E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós vamos apresentar uma receita aqui, mas é em especial um amigo que ele teve comigo e me pediu para fazer essa receita aí para ele. Hoje a receita é Copa Lombo Maturado. Vamos lá? Primeiramente, nós vamos misturar, fazer uma farofinha com todos os ingredientes. Nós vamos acrescentar alecrim, açúcar mascavo, pimenta do reino em pó, sal de cura número 2, zimbro triturado, sal, e 2 dentes de alho picado rusticamente. Agora nós vamos mexer todos os ingredientes, fazendo uma farofinha única. Todas essas ervas, esses condimentos, nós vamos estar colocando a quantidade correta no nosso canal, porque ela é uma proporção de carne para cada erva e para cada condimento. Agora já está bom, pessoal. O nosso tempero vai ficar nessa forma. Ok? Agora nós vamos pegar a carne, uma copa lombo de 1,9 kg. Agora nós vamos pegar metade deste tempero, nós vamos espalhar na parte superior da copa lombo. Vamos espalhar bem com as mãos. Virando a copa lombo e colocando a outra metade na parte superior. Na parte inferior, desculpa. Espalhando bem por toda a copa lombo, não deixando nenhuma parte sem o tempero, ok? Então, pessoal, depois de ter temperado toda a copa lombo, nós vamos empacotar essa carne, onde ela deve ficar 14 dias pegando esse tempero na geladeira. Então vamos lá, nós vamos pegar um saco plástico, colocar essa carne dentro desse saco plástico, também todo o tempero que sobrou na vasilha. Tiramos o ar de dentro do saco plástico, lacramos bem. E levamos à geladeira por 14 dias. Depois de 14 dias, vamos continuar a segunda parte da nossa receita. Até lá!
Um abraço. E aí, pessoal, passados os 14 dias que a nossa Copa Lombo estava marinando em todo o tempero, hoje é dia de retirar todo o plástico que envolvia essa carne, todo aquele plástico que nós colocamos para que o tempero penetrasse bem na carne, onde todos os dias nós passamos umas duas, três vezes massageando essa carne. Hoje, o que nós vamos fazer? Acabado de retirar todo esse plástico da nossa carne, nós embalamos bem para não deixar nenhum ar dentro dela. O que nós vamos fazer é lavar todo o resíduo de tempero que ficou sobre nossa carne. Então vamos lá. Com água corrente, nós vamos tirar todo o zimbro, todo o alecrim que ficou sobre a carne, o sal, o pimenta do reino, ou seja, temos que deixar a carne bem limpa, porque agora nós vamos para a segunda parte, que é secar bem essa carne e vir com os outros temperos, onde nós vamos deixar a carne maturando até ela perder 35% do seu peso, que o peso natural dela era de 1,9 kg, ok? Já retiramos bem o excesso, tiramos bem o excesso. Vamos colocá-la em cima de uma tábua. Com papel toalha mesmo, pessoal, vamos começar a secar a nossa carne, deixando ela bem sequinha. Enxugamos um lado, enxugamos o outro lado, tirando todo o excesso de tempero que ainda possa ter ficado aqui durante a lavagem, que vocês podem ver que fica algum resíduo. Limpando bem a nossa carne, vamos dar uma limpada aqui, uma secada nessa tábua. Vamos usar bem o papel toalha, tirando todo o alecrim, massageando a nossa carne durante esse processo. Já está bem sequinha, pessoal. Está bem sequinha. Que peça bonita de carne, viu? Então, pessoal, agora nós vamos para a próxima fase, que é acrescentar os nossos temperos. Aí, pessoal, que carne bonita. Olha, pessoal, olha que linda essa carne. Vamos para a próxima fase, pessoal. Então, pessoal, agora nós vamos na fase de temperar a nossa Copa Lombo, para deixar maturando até perder 35% do seu peso. Para isso, nós vamos precisar de 50% de páprica defumada e 50%
de açúcar mascavo e vinho tinto para fazer a nossa massinha que nós vamos temperar a nossa Copa Lombo. Vamos lá? Pegamos um recipiente, colocamos toda a páprica nesse recipiente, os 50%. Pegamos outro 50% de açúcar mascavo. Podemos misturar um pouco para ficar uma massa bem uniforme. Acrescentamos aos poucos o vinho. O vinho vai fazer a nossa massinha. Aí nós colocamos esse vinho até vermos que ficou uma massinha bem homogênea. Vamos ver se está bom, pessoal. Agora nós vamos passar toda essa massinha sobre a nossa Copa Lombo. Vamos chegar a Copa Lombo mais próximo. Por que eu estou usando as luvas? Vocês devem estar achando estranho. Porque a páprica, ela suja muito. Tem gente que gosta, não está nem aí para sujar as mãos e tal. Faz muita bagunça. Eu prefiro usar uma luva para manusear a páprica. Então vamos lá. Colocamos a páprica na parte superior. E olha aqui. Olha o motivo da luva. Porque nós vamos esfregar bem, massageando a carne bem, para que fique bem uniforme essa massa. E o vinho, pessoal, ele dá uma característica diferenciada na carne depois dela finalizada, depois que ela perder toda aqueles 35% do seu peso, que o vinho, ele dá uma coloração mais bonita na carne. Temos que colocar em todas as entranhas da carne. Vamos colocar no outro lado. Podem ver que suja mesmo. Olha aí, pessoal. Não deixando de passar em nenhum ponto da carne. Olha como fica bonito, gente. Vamos colocar o restinho que está sobrando. Aproveitando toda massinha, massageando bem a carne. Olha, pessoal. Olha, gente, que bonita. Olha aqui, não esquecendo de nenhum ponto. Olha, que bonito. Olha, pessoal, que carne bonita. Olha, gente, linda, linda. Imagina quando daqui uns 40 dias, 50 dias, como essa carne vai estar bonita. Olha, gente, olha que carinho que você tem que ter com a carne. Isso é paixão, isso é gostar do que faz. Agora, pessoal, nós vamos embalar essa carne para colocá-la para maturar, ok? Vamos preparar para embalarmos essa carne. Então, pessoal, agora nós vamos iniciar o nosso processo de embalagem da nossa Copa Lombo, para ela iniciar o processo de cura, onde ela vai perder 35% do seu peso inicial, que era 1,9 kg. E para isso, nós vamos precisar do fundo bovino. Só que aqui em Belo Horizonte, eu não encontrei o fundo bovino. Encontrei essa tela, que é utilizada para cutelaria também. E também nós vamos precisar de cordão para fazer o amarramento e uma tesoura para fazer o corte do nosso cordão. Então, iniciando, vamos pegar a extremidade
É um processo meio difícil, porque nós vamos ter que colocar essa carne dentro da nossa tela. Vamos colocando. Olha, pessoal, depois de pronto, olha aí, pessoal, vamos colocando. É difícil mesmo. Metade já foi. E vocês observem que devido à páprica, olha como que vai ficar na tela. Mas isso não é problema não. Isso é do processo. O importante é o final. O bom que essa tela, ela parece que ela é um tipo lycra, que você pode esticar que ela não arrebenta. Olha aí, pessoal. Quase toda embalada. E é bom, pessoal, quando você vê a sua receita sendo finalizada e dando um resultado satisfatório. Olha aí. Aqui dá para observar que vai sobrar tela, aí a gente corta e aproveita para a próxima receita. Olha aí. Quase toda embalada. Finalizar. Puxei linha. A gente acerta na hora que a gente for puxar ela aqui. Quase toda pronta. Vou puxar aqui mais um pouquinho. E suja mesmo. E é danado da páprica. Mas dá um aroma essa páprica com vinho, mais o açúcar mascavo. Eu estava mostrando minha esposa que ela ficou doida com o aroma que estava essa carne. Olha aí, pessoal. Nós vamos amarrar a extremidade e a outra extremidade nós vamos cortar. Só puxar mais um pouquinho para não ficar muito difícil na hora de for amarrar a ponta. Ok? Enrugando aqui a parte de cima. Podemos cortar essa parte, reservá-la. Pessoal, agora, pessoal, nós vamos começar fazer o nosso amarramento da nossa copa longa. Esse finalzinho eu não vou fazer edição de vídeo não, que eu quero mostrar para vocês como que é o processo de embalagem. Olha aí, gente. Ano.
vai estar bonita lá longe. Excelente. Olha aí, pessoal. Olha aí. Agora vamos iniciar o nosso amarramento. Vamos pegar um tanto de corda. Vamos cortar. Vamos iniciar o nosso processo de amarração. Fazemos um nó no barbante, laço. Vamos amarrar bem a primeira extremidade. Apertamos bem. Fazemos outro laço, amarramos novamente para ficar bem segura. Vamos fazer uma outra, mais uma amarração. Agora nós vamos iniciar o amarramento da nossa copa lombo. Vamos dando, espaçando o barbante. Aí, pessoal, vamos procurar fazer um alinhamento do barbante para ficar uma coisa mais bonita também. Aí, pessoal, quando finalizarmos os nossos 40, 50 dias, nós vamos ver o resultado final dessa obra-prima nossa aqui. Aí, pessoal. Bem amarrado. Artesanato. Olha, gente, que maravilha. Vamos colocar mais um. Fazer a amarração no final agora. Agora nós vamos fazer a amarração final, gente. Mesma forma que nós fizemos na outra extremidade, bem apertado, vamos cortar o excesso de barbante. Aí, pessoal, finalizada o nosso processo de tempero para curarmos a nossa copa lombo. Agora nós vamos colocá-la na geladeira, deixá-la curar bem e voltamos com o resultado final. Então, pessoal, passados 101 dias de maturação, hoje é dia de desembalar a nossa copa lombo e ver o nosso resultado. Vamos lá? Aqui, pessoal,
está a nossa Copa Longo, que ficou 101 dias embalada, descansando em geladeira. Agora é hora de desembalarmos e ver o resultado da nossa obra-prima, da nossa Copa Longo. Vamos desembalar. Esse dia é um dia muito esperado, o dia de desembalar e ver o resultado do nosso trabalho. Ela ficou em papel manteiga, descansando durante 101 dias. Vamos agilizar aqui com uma tesoura para ficar mais fácil e mais rápido. Agora, hora de desembalar a nossa carne. Vamos lá. Então, pessoal, desembalamos a nossa Copa Longo. Agora lavamos, secamos, agora é hora de partirmos e ver o nosso resultado. Vamos lá. Macia. Olha, pessoal, que maravilha a nossa carne. Olha, pessoal, que maravilha. Agora nós vamos voltar fatiando e servindo a nossa Copa Longo. Então, pessoal, nossa Copa Longo fatiada. Olha que maravilha. Agora é apreciarmos o nosso tiragosto com uma deliciosa cerveja artesanal. E bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Foram 14 dias de cura, foram 101 dias de maturação para termos um resultado maravilhoso, que eu já até experimentei. Então fica a nossa dica. Ah, e outra, foram 35% de redução no peso da nossa carne. Foi excepcional o resultado. Lembrando, estamos no Facebook, no YouTube, no Instagram, no Twitter. Curta os nossos vídeos, dê um like, siga-nos e vamos para o nosso próximo vídeo. Tchau!